Cara, hoje é que dia? Quinta-feira! Não acredito! É hoje! É hoje! Atualização de Natal é hoje! Meu Deus, eu tô com muita saudade da Kiké! Mas será que já atualizou, galerinha? Pelo visto, sim! Já temos até emojis de Natal! Ai, meu Deus, será onde que tá a Kiké? Vamos ver se tá atualizado mesmo! É Natal, no Pikachu! Olha só! Raço! Um trenó, uma moto, uma geringonça? Que é isso? Para! Que? Meu Deus! Gente, que foi isso? Que trenó louco, hein? Nossa! Espera, você virou uma estrela! Mamãe, eu não virei uma estrela. Eu sou uma estrela. Lacradora! Que, eu tava com muita saudade de você! Eu também, mamãe! E olha a atualização de Natal! Meu Deus, o XD tá todo de Natal. Mas espera, você tem que me contar muita novidade. Volta aqui! O quê? Que roupinha é essa? É de um cachorro! Então late. Miau! Miau! Gente, esse vídeo começou muito louco. Então, né? Mas mamãe, essa é a roupinha de árvore de Natal! E eu peguei no passe premium! Olha, gente, a mochilinha é um globo, é isso mesmo? É só! Ai, que bonitinha! Você tá muito fofa! Mas que? Você deixou todo mundo preocupado, até o admin veio atrás de você! Só que a gente não conseguiu te encontrar. Onde você tava? Ai, mãe, tava fazendo amizade com o coelhinho da Páscoa. Ai, que é? Deixa de onda. Eu já vou mostrar onde é que eu tava. Tô curiosa. Gente, olha só a torre, que linda. Tá muito perfeito. E temos um percurso, um parkour. Uma um corrida. Parkour. Nem sei o que falar, gente. Diga nome. Que é? Vamos tchau, lá. Tchau, vida. Vamos lá pro robozão que eu quero ver como tá. Uma roda gigante! Vamos lá! Calma, Kiké, vamos ver os detalhes. Aí, ah, tá de Papai Noel. Tá de gorrinho, né? Ô, robozão! Porque o robozão tá de quê? Papai Noelzão! Que coisa mais linda! Olha só essa barba de chantilly. Chantilly, lambe pra ver. Eu vou lamber, peraí, eu vou subir lá em cima pra lamber. Não vai prestar. Não. Olha lá, gente. Tem um trenó lá no PKXD. Ai, mãe, eu tô muito cedo pra ver tudo isso. O palco tá de neve, galera. E olha esse tanto de portal. Esse portal giganome que tem no céu. O que é? Deixa eu ver. Tá. Meu Deus. Conseguiu? O que é? Tô aqui em cima. Lambe pra ver se é de glacê. Tá, peraí. Deixa eu lamber. Ai, ai. Só que é mesmo. Credo, mamãe. Tá com gosto... A gente ferrugem. Mas, gente, essa roda gigante. Vamos lá, mamãe. É tudo pra nossa carreira, Kiké. É tudo que a gente precisa no Natal. Mas, galerinha, vocês já deixaram o like, Kiké? Uau, eu tô aqui! Kiké já entrou, gente. Eu tô aqui! Se não, deixa agora, se você não for inscrito. Isso mesmo. Vai! Uou! Olha isso! Dá pra subir de verdade, olha o Kiké lá embaixo, gente. Meu Deus! Dá pra ver tudo! Gente, tá todo nevado, o universo. Levado. Será como que tá a praia? Será que tá congelada? Pra praia, vamos pra praia. Vamos pra praia. Gente, eu amei essa roda gigante. Eu adorei. Vamos lá, mamãe. Olha só, a cachoeira congelou. Ei. Ai, bate com a cara aqui, que é? Meu Deus, dá pra patinar. Dá pra patinar, virou tudo gelo, que é? Com certeza, a praia também tá congelada, galera, mas vamos lá ver. Como será que é desse tobogã, então? Nossa, vai bater de cara no gelo. Vamos lá. Tem uma estrela aqui. Pega ela, que é? Ai, que linda. Olha, lá embaixo. Eita, eu não tô preparada pra isso não, gente. Eita. Que aconteceu? Uau! Tem água! Gente, então, né? Que adrenalina! Eu caí seco no gelo, gente. Eu caí seco. Deve que doeu, né? Deu impacto, que é? É que começa a corrida. É aqui que começa. A gente já começa fazendo a corrida, vamos, será? Vamos. Mas a gente tem que pegar o trenó, não? A gente tem um trenó no nosso inventário. Eu não tenho, então eu vou alugar, galera. Ok, mamãe. Porque o trenó tá no passe e eu já vou pegar pra vocês.
Gente, o trenó é maravilhindo. Vamos lá, Kiké? Lindo esse trenó. Maravilhoso. Vamos lá, mamãe. 3, 2, 1 e já! Aê, galera! Uou! Meu Deus! Bora! Tudo? Eita! Ele dá uma travada quando perde um impulso. É por baixo? Vai! É por baixo, por baixo, mamãe. Mas, gente, o trenó é meio lento, meio garrado. Não, assim. Ele é muito lento. É muito garrado, gente. O Papai Noel não fez manutenção desse trenó, não. Consegui! Terminei! Como assim é pequeno desse... Não, tem alguma coisa errada. Ué? O que é? Não, não faz sentido. Pera. A gente girou o mapa inteiro nessa velocidade. Não, tem alguma coisa errada. Gente. Sabe por quê, galera? Ele dá a volta lá na Ilha das Casas. E como que a gente terminou? Gente, vocês entenderam alguma coisa? Eu não entendi foi nada. Não, eu não entendi, mas tô compreendendo. Vou aproveitar enquanto eu tenho meu trenó de graça. E a gente chegou na ilha do evento. Sério? Aqui, não é? Não. Tô bugando. Meu Deus. Temos duas caixas vamos novas. Vamos comprar? Então vamos ver o que tem na caixa, galera. Vamos. Bora aqui. Essa aqui primeiro é... Pinguim! Ai, que bonitinho. Gente, os móveis são muito fofos. Olha, você paga 50 gemas e ganha 11 caixas. Vamos 11. Comprar essa? E a outra caixa, vamos ver. A mesa com anúncio. Vou comprar essa. Tá, mas eu quero ver o que é. Ah, essa aqui é do Natal passado, gente. Essa aqui já tinha. A mochilinha que eu mochilinha. Tenho. Voltou, galera. Eu realmente não tinha essa mochila. Eu vou tentar conseguir de novo, né? Vamos comprar a de 50 gemas. Bora lá, Keké. Vamos ver o quem que vai ter mais sorte, galera. A patinha do pinguim é a mais rara. Isso. O pezinho. O pezinho. Eu ganhei. Ai, você tem uma parte da roupa. Já? Já. Ai, eu ganhei um pinguinzinho muito fofo. A caixa é muito linda. Eu consegui o chapéu. Sério? Na segunda caixa. Eu ganhei uma mesa agora. Eu ganhei o chapéu agora. Eu consegui o sofá. Aê! É um cubo o que é? De presente. A mesa. Gelo, adorei, galera. A gente vai vir nesse. Vem outro pinguizinho. A luvinha! Ganhou? Ganhei a luvinha. Olha só. Muito fofo. Olha, gente, então da roupa eu já consegui o chapéu, a calça e o sapato. Gente, eu tive muita sorte. Muita sorte. Será que eu já completo a roupa agora? Vamos tentar? Rapidinho, abrindo rapidinho. Acho que pra mim só falta o pezinho. Uou! Então vamos lá, vamos tentar. O que é? Eu consegui a calça! Completou a roupa! Agora só falta o pezinho. Consegui a luva. Agora a blusa. Sacuda. E você viu a nova aba de roupas, mamãe? O que tem nela? A Keké já tá por dentro das coisas, galera? Sim, tem uma parte só de armadura. Gente, isso aqui salva vidas. Obrigada, PKXD. Tipo, muito. Se você quiser equipar com essa armadura, não precisa ficar procurando peça, gente. Já tá pronto. Ali, o Papai Noel. Pronto. Bem melhor. Ah, Mamãe Noel. Vamos ver o poder dela, gente. Aê! Ela dá um impulso, galera. Eu vou pra casa agora, eu vou. Pararatimbu. Eu vou. Pera. Eu vou. Você tá menor. Tô. Por quê? Pera, você não é bebê, mas tá menor. Eu sou uma anã, mamãe. Você é um duende. Eu sou um duendinho. Ai, gente, tem opção nova. Que bonitinha. Eu vou. Pra casa agora, eu vou. Pararatimbum, eu vou. Eu amei, minha duendinha aqui, ó. Eu sou a Mamãe Noel e você é minha duende, que vai comer todos os doces e pegar todos os presentes antes de chegar nas crianças. Mas a gente não ia fazer, não era isso, não. Roupa do pinguim. Eu vou ser um pinguim bebê. Ah, um pinguim bebê e um pinguim duende, gente. Eu não dou conta. Que fofinho. Gente, 5 mil moedas e temos um emote novo, que é tipo de duende, não é? Que é isso? Lindinho. Oh, meu Deus, é muito fofo. Olha como que fica. Olha como que ele anda. Eu vou pra casa agora. Eu vou. Ele correndo, meu bobinho. Pulando. Pula. Tá, vamos comprar. E essa pinguinha mais fofa do universo. Tuk, tuk. Eu vou pra casa agora. Eu vou. Pra timbum. Eu vou.
pra ver, né, mamãe? Sim, nossa, galera, sério, a atualização tá maravilhosa. O PKXD tá todo decorado. Tá, Keke, vamos pra ilha do evento? Vamos. Aqui, galera, só vou mostrar a galerinha, eu não vou recolher agora, mas a roupinha da Keke, aquela de estrelinha, de árvore, né? De tá árvore. Aqui. O trenó está aqui. E temos um item que eu acho que é pra fora de casa. Muito legal. Acho que é pra pet, não é? Eu não sei, só sei que é muito fofo. Olha, tem muito bonitinho pescando, galera. Ai, que fofinho. Pronto. Chegamos. Já? Eu nem vi o trajeto. Mamãe, vem aqui. O quê? Eu fiquei esse tempo todo aqui. Aqui? Eu fui teletransportada pra cá com o cientista e ajudei ele a fazer pets montáveis! Mas peraí, tinha uma outra versão do cientista lá. Como que o cientista também tava aqui, galera? Mamãe, quem disse que existe só um cientista? São vários! Muitos! São milhares! São duendes do Papai Noel? São! Meu Deus! Mas explica! Agora a gente tem pet montável de verdade. Temos. É só você unir 3 pets adultos nível 5. Ai, que é? Que lindos. Mas são só pets específicos do Natal. Ah, não. Mentira. São só esses aqui? São. Ah. Tá, galera. Você clica aqui. E agora a máquina tá conseguindo. Você ajudou ele, né, Keke? Ajudei. Parabéns, viu? Salvou. A Keke salvou o Natal e a máquina do cientista. Aqui está o pet pod, né? Que vende pet os pets. Pod. Então eu acho que eu já tenho um de cada. Aliás, esse pet aqui é novo. Unicórnio de gengibre. Unicórnio de gengibre? Esse unicórnio é novo, galera. A raposa de gelo e a rena. A rena também já tinha, galera. Tá, vamos ver, galera. Vamos ver. Comprando. Comprando. Vamos abrir agora, né, gente? A gente tá apressada, gente. Ah, não, espera. Acelerar. Nem precisa ver anúncio, é só clicar. Olha lá, já cai o que quer. É. Só acelerar, gente. Ah, nossa! Olha, caiu pra 7. Tá vendo o que quer? É? Te economizou. Muito. Abre, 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 abre. Unicórnio de biscoito! Eu consegui a raposa de gelo lendário. Uau. É bom, é repetido. É bom que você precisa 3. Gente, se eu tiver enganado, vocês me corrijam. Mas esse pet aqui é novo, não é, galerinha? Comentem aí. Tenho quase certeza que é unicórnio de biscoito, mamãe. Tinha ano passado elefante de biscoito, mas unicórnio é novidade, eu acho. Olha, ele solta confete, que lindinho. Eu comprei mais pet pods. Vamos lá. Vamos incubar. E é bom que esses pets do Natal passado voltaram, né, Keke? Chequim não participou. Sim, aqui ó. Tá, vamos acelerar. Acelera, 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 acelera. Agora abri com 7 GMO, ó. Abre, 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 abre. Ei, raposa de gelo, lendária. Rena, é bravo. Rena. Vamos lá. Abre, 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 abre. Ah, eu ganhei outro unicórnio de biscoito. Olha, eu ganhei outra raposa de gelo. Aê, agora é só você evoluir, gente. E como que a gente evolui os pets? Jogamos minigames, né, Keke? Então agora Keke já tem 3. Tá, depois eu vou conseguir meu último. E agora vem ver o que é as novidades. Olha o que temos aqui. É o novo minigame que o Admin tanto falou, gente. No spoiler, quem viu o vídeo do spoiler? Meu Deus. Olha o tamanhozinho do... É pra não. Hã? É pra não. Eu tô falando que tem um trenzinho desse de brinquedo, que ele é pequenininho. Agora eles fizeram versão maior. Verdade, né? E olha, tem uma casinha aqui do Arlindo. Olha que fofinha ela aqui. Ah, a casinha de bloquinho. Tá, vamos ver o que tem aqui. O que é desse lado? Aqui, ó. Aquele móvel do lado de fora do pet. Vamos dar banho no pet. Olha lá. Eu disse que era pro pet? Verdade. Nosso parente aqui, o que é? Eu coloquei a relógio pra dormir. Um casulinho. Que bonitinho. Ó, gente, tá fazendo até um churrasco de peixe aqui. Não é pra comprar roupa por enquanto. Ah, sim, gente. São as roupas do Natal passado. Sim, pra quem não conseguiu comprar. Então aproveitem. Então deve que ainda vai chegar os itens de mochila, né, mamãe? Pode ser. Ou pode ser que tá alugado mesmo. Ó, os móveis também de Natal. São do ano passado. São do ano passado, né? Não tem novo ainda, certo? Acho que não. Não. Não temos novos ainda. Ah, PKXD, ajuda nós. Mas muito legal, pra quem não conseguiu, o que que é? Verdade. E mamãe? Oi. É aquele portal que fica no meio da ilha. Então, vamos lá ver. Onde aqui. Que é? Aqui. Olha pra cima, fica bem aqui. Ah, então... Ai, que não vai subir na máquina de novo. Não, da última vez isso não deu certo. Vai virar um pinguim assado. Mas olha só, temos um portal aqui. Será que a gente consegue atravessar? Mamãe! 3, mamãe!
Ah! Bati de cara. Oi! Eu tô sendo levada! Não! Tá brincando, mamãe? O que? Você quer me matar de susto? De novo! Agora vai lá, tenta passar no portal aqui, ó. No portal? Isso aqui você pode. Eu já testei, é confiável. Um, dois, três e... Ai! Bora esquiar na neve? Ah, deixa eu ver, anda. Olha isso, gente. Isso é a coisa mais fofa desse mundo. Ó, o meu é diferente. Bom, mamãe, vamos esquiar aqui, ó. Vamos lá. A descida. Congelou aqui, você viu? Verdade, eu não tinha visto. Uau! Muito rápido! Ei, o que que é? Vamos esquiar aqui. Incrível. O que que é? Pra finalizar esse vídeo, gente, tem muita coisa ainda pra chegar, como vocês viram. Muito. O novo minigame. A gente quer, inclusive, temos que evoluir nossos pets. Verdade. Porque no próximo vídeo a gente vai fazer eles montáveis. Será qual pet que a gente vai fazer, galera? Chutem aí, chutem. Eu quero ver muito chute. Qual pet vocês acham que a gente vai fazer? Então, gente, vão acompanhando aqui no canal, se inscrevam. Ative o sininho pra não perder as loucuras. Tô de trenó! Aonde que o Pena quer ir, trenó? Consegui ele! Mentira, vamos lá. Vê lá, gente. Eu falei que a gente ia terminar subindo ali na torre, mas a gente quer andar de trenó. Como faz pra pegar ele? Aonde que ele vai parar? Fica olhando, o que que é? Mamãe, tá quase indo! Meu Deus, não vai dar tempo. Aonde que Pera é? Aqui! Aonde? Rápido! 3 horas depois... Fica! Fica! Ah, aqui! Como não? Eu perdi o trenó! Não! Agora eu vou esperar ela ali, que eu quero dar uma volta com ela. Eu já vou esperar ela lá, gente, porque eu sou noob. É ela ali descendo, gente. Uou, ela dá cambalhota na árvore, galera. Ó, ela vai estacionar. Vai estacionar, vai estacionar. Ó, chegou. Aleluia. Agora sim, nós vamos passear de trenó do Papai Noel. Tá, esse sim, é o oficial, galera. A gente não deu volta aqui, galera. Feliz Páscoa! Olha lá, tem um checkpoint ali. Que então, que é? A gente não fez esse trajeto. Começa ali. Olha a escola. Olha lá, a gente tem que pegar a placa. O robôzão. Robôzão agora. Então, pessoal, foi gostado. Não se esqueça de se inscrever. Deixar o seu like, que é. E no próximo vídeo. Tchau, tchau. Beijinhos. Ai, eu tô muito feliz. Aê, galerinha. A cambaiota, a cambaiota. Ai, eu não tô preparada.